pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês como é ir pra escola. Eu tô a caminho da NS High, mas quando eu estou no centro e eu tenho que pegar o metrô. Então eu vou te mostrar um pouco então do caminho que eu faço todo dia pra chegar até o metrô. A gente parei aqui no mercado pra poder comprar esse croissant aqui. Acho que eu vou comprar uns dois pra levar pra lanchar mais tarde. Isso aqui é realmente divino. Então eu vou levar uns 15 dois. Olá, gente. Acabei de comprar um croissant, apenas um. E foi 75 centavos. E aí não vale a pena, porque se eu levar três, sai por £1, que é uma libra. E eu vou atravessar a rua agora. Esse trânsito é muito... Eu sempre me perco. Eu sempre olho pro lado errado. Então, da próxima vez eu vou comprar três coisas. Tem mais vantagem. Hoje eu cheguei um pouco atrasada, era pra eu ter chegado aqui 7h40, que é a hora que passa meu metrô. E ele... agora ele só vai chegar 8h13, tá vendo? Se eu pegar aquele de 5, o 8 de 5, eu não tenho que fazer balde assim. Mas eu ando mais pra chegar até 5h40. Então é melhor pegar o de 8h13. E fazer uma audição que eu chego mais rápido. Extremamente rápido daquela estação pra cá. Eu acho que eu levei uns nem um minuto. Agora eu vou sair da estação. Aqui é a minha escola. Acabei de chegar. Vou entrar. Beijo. Tô aqui na estação de trem e eu vou pegar um pra ir pra West End pra poder visitar os lugares lá. Eu tô aqui no metrô assim que eu chegar e eu vou mostrar as coisas pra vocês. Já saí da escola e vou só aproveitar pra voltar tarde pra conhecer outros lugares. A gente se vê lá. Gente, assim que eu saí da estação, me dedicaram com essa lojinha super fofa. Olha quanta coisa bonitinha tem aqui. Um souvenir de Londres. Muito lindo, muito lindo. Dá vontade de comprar tudo. Olha
Olha isso, que lindo. Mas o pé tem tudo, gente. Tudo, tudo fofo. De Londres. Igual. Ai, quero levar tudo. Olha que fofo esse pé que eu tinha. Que lindo. Olha isso. Que coisa mais linda do mundo. Custa 5 euros. Convertendo dá 5 reais. Ladies and gentlemen, take a moment and look around. You are the only audience I've got. If I ask a question, there's a bloody good chance I'm talking to you. And you guys can't stand. Velho, muita coisa barata aqui, muita coisa legal.